Fala galera do YouTube, estamos aqui para mais um vídeo aqui com a XRE 300. Queria fazer um vídeo aqui para modificar o som da moto, né? Para ver se ela fica bem da hora. Liga ela aí, Micael. Vocês vão ver aqui que nós estamos com um copo, o apito e uma latinha de cerveja. E vocês vão ver que vai fazer uma diferença enorme. Vamos começar primeiro com a latinha de cerveja. Vocês vão ver, só vir para cá. Observe que vai fazer um som. Vai, rocha. Vai, rocha. Tá bom, tá bom. Vocês viram que com o copo ficou, com a latinha ficou mais ou menos. Agora com o copo fica muito da hora, galera. Se liga, viu? Rocha. Vai, tá bom. Vai, tá. Aí vocês podem colocar uma fita, um arame e segurar. Tem uns vídeos bem interessantes na internet. E com apito, né? Eu achei que com apito também ficou bem bacana. Deixa eu só ver a posição certa. Aí, ó. Devagarzinho. Tá bom. Bom, galera, é só isso mesmo esse vídeo. Só uma leseirazinha pra vocês aí. Se vocês queiram modificar o som da moto de vocês, tá aí, né? Esse equipamento caseiro. Falou, galera. Fui.